Que isso, Michael Jackson? Vira tudo f***, pô. Toda hora tô botando, pô, aí quase acabou, né? Você aí tá filmando, pô? Isso aqui é uma abóbora, isso aqui é uma borda, não é uma abóbora. O que tá acontecendo? Mas quer chegar onde? Eu quero meu contrato. Tudo bem, pra fazer o quê? Corta não, vai. Muito, mas tá maneiro demais. Mas tá rindo de quê? Ela quer fazer contrato rindo? Ah, ela quer contrato pra rir. Ela quer rir. Vai conseguir falar quantos passes? Quebrar essa bola na minha lata, rapaz.